Galera, estamos aqui na Serra do Sol, aqui onde vocês podem ver, ó, o Monte Roraima fica aqui atrás, ó. É a região realmente muito linda, muito linda. Estamos aí nessa máquina aí, Serra Lima Delta. Daqui a pouco a gente regressa aí para Boa Vista, só descarregar a gente já parte. Região muito linda, gente. Região aqui do Monte Roraima, no estado de Roraima. Ele fica logo ali, ó, atrás daquelas nuvenzinhas ali. Ali já é o Monte Roraima, ali para trás.